Boa tarde, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Estamos ali na casa do parceiro nosso. Aqui, ó, Zona Leste de Londrina, é desse jeito, ó. Até os cavalos, ó. Os cavalos tocam o terror na rua, parceiro. Caralho. Só cavalo louco, Londrina, tio. Pula, boi, pula, cavalo e boi. Se inscreve no canal, deixa aquele like no vídeo, mas arrebenta o like com força. Acesse os vídeos da Cervejada Universitária que estão aí no canal. Um deles, os caras acabou de bater carro, irmão. Você é louco. Em breve tem mais vídeo de fluxo aí pra vocês. Começo do mês tem outra cervejada. É a Grosô. O bagulho lá vai estar top, irmão. Convido todos vocês aí. Open bar de vodka, cerveja, a porra toda. Vai ter J Lena, vai ter umas par de banda lá, mano. Vai estar top, top. Vamos todo mundo, caralho. Vai estar mais bruto que essa que eu gravei aí, ó, da treta aí, ó. Só não sei se vai ter vídeo de moto, porque é um pouco diferente o lugar, entendeu, da festa. Na Chácara Lima não tem aquele bolo louco de fluxo de gente na rua, sabe? Porque como é afastado, todo mundo pega, entra dentro do seu carro e vaza. Mas não sei, eu tento fazer um vlog lá dentro. Vocês sentiram o drama do bagulho? Mentiu que ouviu a verdade. E é nóis. Mais cavalo na Zona Leste de Londrina. O bagulho só essa cavalaria morre. Pipoqueira no escape, tá em alta! É bom! Queria mandar um salve especial pra galera aí do norte que tá acompanhando, a galera de São Paulo. Muito obrigado, seus loucos da cabeça, é nóis. O molecada de Guarulhos e Campinas tá em peso aí com nós. Molecada do Mato Grosso do Sul também, Florianópolis, Santa Catarina, Balneário Camboriú. Mano! É tanto lugar, velho, que me desculpe, mas dá um branco tem hora. Mas, mano, de coração mesmo, muito obrigado, vocês tudo, velho. Falo com muita gente aí na página do Facebook e a gente só vai vendo, né? Tipo assim, da onde que é o pessoal e papapá, mano. Só louco da cabeça nesse Brasilzão, tio. Só por Deus, Pereira Funk. Cê é louco, cachoeira. Vamos descer aqui a Mangaba aqui, Interlagos, quebrada monstra. Só os mano firmeza, as mina top. Já morei por aqui já. Morava ali no Santa Fé ali embaixo ali. Fernandinho tá lá também, Fernandinho dessa putaria, parceiraço nosso do Golf. E tamo formado desse jeito. Só vral, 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 vral. Vral.
viaduto. Uia! Só por Deus, tio. Choque, mano. Não esquece de estar compartilhando o vídeo com aquele seu amigo. Você tá ligado que gosta de vídeo de moto. Moto chegou a fazer assim, tá bom. Mike, você não tem medo de cair? Lógico que eu tenho. É, mas fazer o quê? Né? Quase cai todo dia, né, velho? Quase morre todo dia. Pode morrer em qualquer momento. Olha esse carro, ó. Ele não sabe o que ele tá fazendo, ó. Essa lenda, caminhãozinho virando em marcha lenta total, faz a curva mais rápido, tiozinho, senão você fode nós, mano. Carrinho da autoescola. Só vamos, Zona Norte, Zona Norte de Londrina. Valeu, rapaziada. Vou mandar um salve pro Matheus lá do Cincão. Tava com nós aí domingo, o que que valeu, moleque? Ui! Tô passando, ó. Radar aqui. Queria saber até onde que o radar pega depois que você passa dele. Deixa eu fechar a viseira. Um, dois, três e pá! Esfriar o motor da moto pra pegar um ventinho, coitada. Ficar esquentando, bichinha, sem bater vento no motor. Aí judia, né, mano? Nossa senhora, que fumaceira, velho. Até parece a primeira moto que eu tive, a Today. Tô elaborando aí vídeo, galera, o vídeo falando de como foi que eu tive a XJ. Daí eu falei de todas as minhas motos, todas as motos que eu tive, papapá. Eu fiz uma versão e editei, mas ficou um pouco longa. Eu acho que ficou longa. Deu 14 minutos, velho. 14 minutos olhando pra minha cara. Não sei se vocês aguentam. Não sei se vocês têm paciência pra isso. Outro radar aqui, ó. 50, tô passando, é 60, eu acho. É, já é automática. Só que não. A bicha mostra, né, mano, essa moto. Você acelera, a bicha vem que vem, mano. Vem que vem com força mesmo. Isso é minha moto, porra. Isso é minha Xoxota 6, parceiro.
invertido ali na frente. Engata 30 marchas pra cima e vai. Deus no comando. Nossa senhora, bateu um bicho na minha boca aqui, mano. Você é louco. Pellet Shopping. Pensou? Cara, para nós, mano. Mas não deve nada, moto certinha. E é bom, né, quando os caras param, né, velho? Você vê que os caras tá fazendo o trampo mesmo, né, velho? Londrina é bem difícil ter um policial assim, chato, sabe? Que te trata mal e tal. A maioria é humilde pra caramba. É isso aí, galera. Chegamos aqui. Vamos entrar aí pra dentro da oficina, encher o saco dos outros. Quem chegou aí agora, gostou do vídeo, se inscreve no canal.